Pulino lavrador, no banco legal, se expressar o meu amor, cacau é do Alá. Se vou colher na porta do verão, eu vou vender cacau é do Alá. Cantos de trabalho são talvez as primeiras canções criadas pelo homem. A sua origem se perde na distância do tempo. Essas remotas cantigas nasceram do trabalho coletivo, da solidariedade de pessoas que se juntaram em grupo para executar uma tarefa comum. E especialmente a primeira e primordial tarefa do homem: lavrar a terra e cultivar os seus frutos. As múltiplas atividades que envolvem o plantio, a colheita, o descaroçamento, a seca e a pisa do cacau suscitam uma ampla variedade de cantos e ritmos. A cantiga faz o trabalho menos árduo, torna os homens mais comunicativos e mais fraternos. Cacau é boa lá, eu vou colher na porta do verão. Eu vou vender cacau é boa lá, colhendo lavrador, não vou colher cacau para desprezar o meu amor. Cacau é boa lá. Desprezar o meu amor.
Se a colheita e o descaroçamento se refletem em cantos e lamentos, a pisa do cacau propicia a dança, que por sua vez marca o ritmo das cantigas. Os cantos de trabalho são uma forma cultural em extinção. As modificações que se operam no campo, a urbanização crescente e a influência dos meios de comunicação de massa tendem a fazê-los desaparecer. Este documentário foi rodado em Itabuna, estado da Bahia, em maio de 1976.